Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Genial Mastercard Black. Chegou o fim para Genial, será mesmo que a Genial realmente acabou com tudo? Pois é, é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Nós somos o maior canal de cartões e bancos do país e eu convido você a se inscrever nesse canal, dar um joinha pra gente aí, um likezinho, pra gente poder continuar crescendo cada vez mais e poder trazer esses benefícios de vídeos para vocês de graça, aqui totalmente gratuito, para vocês continuarem aqui com a gente no nosso canal do YouTube, tá bom? Estamos aí no nosso clube, o clube do YouTube, onde você pode falar comigo por e-mail, iniciante pleno, diretamente comigo por e-mail, vídeos exclusivos todos os dias, além de lives exclusivas para membros e poder falar comigo também por e-mail. Já o grupo Ama o Alta Renda, participa do grupo de viagens, imersões de passagens aéreas todos os dias, passagens como essas, baratas. Olha que barato essas milhas, para você viajar no nosso grupo de viagem todos os dias, um luxo de viagens. Tá? E além disso, você fala tudo que eu falei para vocês que tem no grupo Iniciante Pleno, você também tem no grupo Amo Alta Renda e pode falar comigo pelo WhatsApp promocional, uma campanha para o clube Ama Alta Renda. Já o grupo Black Card Luxo participa do grupo Black, Diamante, imersão de passagens e ainda fala comigo direto pelo WhatsApp. Tira dúvidas a qualquer momento comigo pelo WhatsApp. Maior especialista de cartões e bancos do país, você pode ter o contato comigo direto pelo grupo do Black Card Luxo. Seja bem-vindo, só clicar no QR Code aqui, vem pro nosso grupo. Bem, meus amigos, como vocês sabem, a Genial divulgou aí para os clientes que têm o cartão, como eu também, que a partir do dia 5/9, o cartão da Genial Mastercard Black passa a não ter mais acessos para convidados, nem para o titular, tampouco para os adicionais. E como que fica o cartão da Genial Mastercard Black neste momento? Bem, como vocês sabem, eu sou um dos que ajudou muito a divulgar esse banco, essa corretora, e o cartão da Genial, pelo nosso canal, temos mais de 1000 membros com este cartão. Uma porque ele é o mais fácil de conseguir, baseado em investimentos a partir de R$50 mil. E limitado ao Lounge Key para o titular, os adicionais e até então para convidados. Ou seja, ele era um dos únicos, juntamente com o Altos do Banco do Brasil, o Sicoob Black Merit e o Sicredi Visa Infinity, que tinham acessos ilimitados para convidados, sem a quantidade mínima exigida. Por exemplo, o Dux é ilimitado para convidados, porém em limite de 3 pessoas. O Centurion, do Bradesco, é ilimitado para convidados, limitado a 12. Do Santander, é limitado a 8. Ou seja, existe os cartões que são ilimitados para convidados, porém com limitação. Esse cartão, até então, até o dia 4 de setembro, ele continua sendo ilimitado para convidados. A partir do dia 5 de setembro, o cartão convidado ele é eliminado, não tem nem quantidade mínima, é 0 convidados. E o Genial não tem anuidade, ou seja, o cartão ele tem um atrativo legal por não ter anuidade, né? Você não tem que gastar valor mínimo para exigir os gastos para poder ter a sala VIP. No entanto, ele tira o acesso para convidados. Então, aquela pessoa que leva amigo, que leva parente junto consigo em salas VIPs, não vai poder mais a partir do dia 5/9, né? Caso isso aconteça, você vai pagar US$32 a US$49 por acesso, tá? Bem, e quais são os benefícios que o cartão continua tendo? Então, vamos lá. A pontuação do cartão é conhecido como G-Coins, ou seja, a cada ponto que você ganha, ele se transforma em G-Coins. Então vamos entender bem. Na Livelo, cada um G-Coin vale 25 pontos. Na Smiles, um G-Coin vale 30 pontos. E na Azul, um G-Coin vale 25 pontos. Então Livelo e Azul, 25 pontos. Smiles vale mais pontos. Vale 30 pontos por cada um G-Coin, tá? Bem, e cada vez que você junta G-Coins, você transfere, você pode transferir para esses parceiros, ou usar o aplicativo para trocar por produtos, que eles têm parceria, ou também fazer com que os G-Coins transformem em plataformas de investimentos com a Genial. Então esses são os benefícios do cartão. Mais ou menos equivale, dependendo do dólar, 1.7, 1.8 por dólar gasto, a pontuação mais ou menos, para você entender do Black da Genial.
Além disso, o cartão não tem anuidade nenhuma, então é um atrativo legal para quem tem um cartão de crédito Black como esse. Ilimitado às salas da Mastercard Black para os titulares do cartão, então, ou seja, são 5 adicionais que você pode contratar inteiramente grátis que poderão usar a sala da Mastercard Black. E acesso ilimitado para o titular e adicionais às salas do Lounge Key. Ou seja, o titular pode usar ilimitado as salas do Lounge Key e os adicionais ilimitado a sala do Lounge Key. A partir do dia 5 de setembro, os convidados não poderão mais usar acessos através do cartão da Genial, só o portador do cartão Black da Genial. Ainda assim, ele continua sendo um atrativo legal. Porém, eu entendo que aquelas pessoas que o filho viaja para determinada cidade e leva um amiguinho junto, não vai poder fazer com o cartão da Genial, porque ele não aceita mais convidados a partir do dia 5 de setembro, tá? Eu tô deixando bem claro e tô reprisando várias vezes 5 de setembro, porque até então pode usar. A validade dos convidados até dia 4 de setembro, porque a partir do dia 5 não poderá mais usar. Essa mensagem para deixar bem claro e frisar bem na cabeça que até dia 4 de setembro você pode usar normalmente o cartão levando convidados. A partir do dia 5 de setembro não poderá mais levar os convidados, tá? O cartão da Genial ainda, ele tem a plataforma de investimento muito top, muito bom. O aplicativo é fácil de usar, manusear, bem tranquilo. E também não tem tarifa na conta, pode fazer Pix e tal. Então é bem legal o aplicativo da Genial. O cartão em si, ele não é tão bom para usar no dia a dia para ganhar milhas. Mas não é ruim. Porque muita gente acaba tendo um cartão ruim, que pontua um ponto, um ponto e meio, que não te dá nenhum acesso em sala VIP. Então nós temos vários cartões no mercado que ainda assim não tem sala VIP nenhuma. Né? Você pega o Black do Safra, não te dá nenhum benefício a não ser da Mastercard Black. Você pega do Banco de Ecoval, só Mastercard Black. Você pega o Sofisa Direto, só Mastercard Black. Você pega o Uniclass Black Infinity, o Uniclass só na Mastercard Black e não tem sala do Lounge Key. Né? Você pega o Nubank, só Mastercard Black, não tem Lounge Key. Ou seja, vários cartões do mercado conhecidos por nós não te dá nenhum acesso em sala VIP, nem para o titular, nem para os adicionais, tampouco para convidados. Então, assim, olhando por esse cenário que eu estou dizendo para vocês, não ficou tão ruim assim. Eu, por exemplo, sempre viajo sozinho ou com mais um. Logicamente, se eu tivesse só o da Genial, eu não poderia levar esse um comigo, é o Edinho. Só que o Edinho tem um cartão desse. Então, pro Edinho, ele viajando comigo, ele pode usar o dele, eu uso o meu, não tem nenhum problema. Agora, se levar um amigo, o da Genial não vai ser interessante nesse caso. Mas aí, no caso, a gente tem outros cartões Black que pode levar convidados, então eu não tenho problema nenhum com isso, mas eu sei que muitas pessoas acabam fazendo o cartão Genial só por causa da sala VIP. E aí tinha lá ilimitado para titular, adicionais convidados, fez por esse motivo. Agora, quando você fez para a família, para a esposa, para dois filhos, por exemplo, o cartão é interessante. Porque vocês que viajam em família, o cartão continua sendo ilimitado. Né? Agora, eu disse também, quando começou esse programa da Genial, ilimitado sala VIP, com 50 mil de investimento, eu fui um dos primeiros a falar na internet, ou talvez o primeiro, que logo mais não aguentaria a pressão. Porque nenhum banco digital até hoje conseguiu manter os benefícios desde o lançamento. Se nós pegarmos todos os bancos digitais, todos sem exceção, já tiveram mudanças drásticas em todos os bancos digitais. O Nubank começou com o programa Rewards para o cartão Gold e Platinum, não suportou, tirou fora. O C6 Bank tinha acessos, 4 acessos ao Lounge Key para cada cartão, incluindo adicionais, cortou fora, só titular agora, 4 acessos. Aí depois vocês veem que colocou agora os cartões limitados para quem faz investimentos a partir de R$1 milhão, porém só titular e adicionais. E 5 milhões o Grafene, titular, adicionais e convidados. Olha bem o volume de investimento para ter um cartão como esse, né? Só para você ter uma ideia, o mesmo cartão do C6 Bank, que tem que ter 1 milhão para conseguir ganhar o cartão, titular e adicionais, na Genial 50 mil titular e adicionais. Olha a diferença, e o mesmo benefício, né? O que muda é a pontuação, que no C6 Bank é 3 pontos, aí aqui no caso, no C6 Bank é 3 pontos, aqui no caso é 1.8, 1.9 talvez, 1.7, 1.8, 1.9, tá? Então o C6 Bank é bem melhor, mas tem que investir muito, R$1 milhão, aqui é R$50 mil, né? Você pegar lá o BTG, era 4 acessos, agora é só 4 acessos titular, não tem como mudar para os adicionais mais, né? Então, se você pegar todos os bancos, o Banco Inter tinha lá a Lounge Key, mudou para o Priority Pass, podia levar convidados, podia levar adicionais, não pode mais, né? Então, todos os bancos digitais fizeram mudanças, todos, sem exceção, inclusive bancos físicos. As cooperativas mudaram também, grandes bancos mudaram também. Então, isso é de praxe desses bancos fazerem isso. Mas banco digital é campeão, tá? Lança um produto, acaba não conseguindo manter. Lógico, traz o cliente, ganha cliente, faz investimentos e muda tudo logo depois na frente. Então, só para deixar claro para vocês que ainda assim
com essa mudança que foi feita do adicional, o cartão Genial ainda é atrativo. Tem muita gente reclamando que não sei o quê, que não sei o quê. Cara, analise cada um. Vê da onde vem essas falas, vê quem é a pessoa que tá falando, porque a maioria que tem um cartão como esse, ou é a esposa e ele que viaja, o cartão é excelente. Se ele tem um filho de 12, 14, 15 anos, pode dar 5 adicionais de graça. Ainda continua excelente. Agora, se mudar de novo, tirar os benefícios dos adicionais, ficar só pro titular, aí não presta o cartão mais. Vai ficar só para adicional. Aí vai ficar igual do Inter, o do Gourmet, só o titular que pode usar, né? Mas por enquanto ainda vale a pena, tá? Eu nunca cancelaria não, manteria o dinheiro lá para ter o cartão sem nenhum problema, tá certo? Tá aí uma análise referente ao cartão Black do Banco Genial, aqui pelo canal Cartões de Crédito Alta Renda, o maior canal de cartões e bancos do país, há mais de 8 anos com vocês aqui na plataforma do YouTube, gerenciada pelo YouTube. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Abraço de hoje para Alessandra Jacinto, um grande abraço. Julian Ismar, um grande abraço. Marcos Santos, um grande abraço. E Tereza Cristina, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.